49 o quilo, cenoura 2,59 o quilo, repolho 1,99 o quilo, alface 3,99, chuchu 1,99 o quilo, abobrinha paulista 3,59 o quilo, mandioca saco 1 quilo 8,99, manga palmer 6,99 o quilo. Toda semana vai ter quarta e quinta do Hortifruti e sexta, sábado e domingo do açougue. Mercado Vila União, quarta e quinta do Hortifruti, loja 1 e loja 2. Loja 1, Rua João Francisco Carpio, número 3, em frente à Igreja Católica São Joaquim, bairro Vila União. Loja 2, Rua Rubens Roberto Ociofi, número 659, Vila União. Mercado Vila União, vem pra cá! Quarta e quinta do Hortifruti no Mercado Vila União, loja 1 e loja 2, tudo fresquinho e preço campeão. Laranja 4,99 o quilo, abacate